O que que eu coloquei a câmera assim pra... Opa, tudo bem com você? Prazer aqui, Lilian Melchert. Eu já tô aqui abaixando pra falar com você, porque você é muito mais baixo que eu sou muito mais alto, né? Obviamente você ficou olhando pras minhas tetas, era pra olhar pros meus olhos. Mas eu já tô aqui, feliz, felizinha, porque eu tenho presentes, presentes pra abrir, eu amo abrir presente. Literalmente, acabei uma criança de 4 anos aqui. E eu amo caixas gigantes, que eu me antecipei bastante, porque é o 9.9 da Shein. Faz tempo, né, que eu não faço um vídeo abrindo coisas da Shein. Eu sempre tô comprando coisas da Shein, porque Shein é moda real. E é barato, e é bom, e eu gosto de todas as roupas, vocês sabem, eu sempre uso, sempre tô usando. Então, hoje temos aqui o 9.9, o que eu gosto bastante, porque é um número da sorte, né, é um número de anjo. E também é o dia 9 de setembro, que é um dia super especial, de uma super promoção, que tem produtos de várias e várias áreas, de até 90% de desconto, e envio nacional de graça. Eu amo vocês todos. Muitas coisas coloridas, que é uma surpresa pra mim, porque eu gosto de tons pastéis, como esse aqui, que eu também comprei na Shein, isso aqui faz já alguns meses. Eu tenho medo de mostrar um pouco pro meu mamilo, mas... Resolvi dar uma super inovada dessa vez. Uma coisa mais colorida, mais animada, né? Eu tava com umas roupas muito de velha, um pouco. Então eu quero parecer uma jovem, jovem senhora. Vou começar provando este aqui, que é muito colorido. Eu senti uma coisa de brasilidades. Que não é assim, né? É assim, no caso. Tô com medo de estar mostrando no espelho. Eu tô aqui pelada, aqui na sua frente. Tô com medo. Não tá mostrando nada, não. Uau! Gente, ela parece uma princesona, hein? Ai, eu preciso fazer um laço, me ajuda a fazer um laço. Olha, eu tô me sentindo muito sexy, mas eu preciso tirar essa etiqueta que tá me irritando. Quando eu gosto de uma roupa, eu fico insuportável. Eu me vejo usando esses vestidos, tipo, em velório, em um casamento. E eu acho que ele valorizou, gente. Não tem como falar que não. Deu uns tetão, assim. Minhas tetas, elas cresceram 3 centímetros a mais depois de colocar esse vestido. Então, sim, eu gosto bastante. Só tenho medo de dançar. Dançar eu não vou, porque vai pular uma teta a qualquer hora. Você pode ver aqui, ó, ele é longo. Peraí, eu vou fazer você ver. Eu não sou maldosa. Você vê esse pingente aqui? É tipo um brincão que prende tudo. Assim, todos os panos, todas as coisas. É uma arte, arte artística. Eu sinto que eu poderia estar grávida e ficaria muito bonito. Por sinal, eu acho que eu tô grávida. O grande segredo é que eu tenho vontade de ficar grávida com determinados vestidos. É tipo uma fantasia, assim. Então eu acho que esse é o vestido de ficar grávida, de anunciar minha gravidez com a mão assim. Sensacional. Agora você pode pegar aqui você, o que você quiser, à vontade. Esse cobertorzão como roupa, que eu acho a coisa mais confortável da minha existência. E, tipo assim, eu tô pensando seriamente em dormir em cima disso, não usar isso, dormir em cima, virar meu edredom. Não sei, gente, é simplesmente muito bom. E ele é muito suave, o pano. É, tipo assim, o melhor pano da minha vida. Eu tô muito feliz que minha mão tá passando aqui. Realmente, a única coisa que me preocupa um pouco, muito, é essa entradinha aqui, tipo, eu não sei se eu gosto bastante. Eu gosto de pijama que cobre tudo, entendeu? Que eu não tô preocupada. Porque se eu uso pijama, eu não quero ficar preocupada com nada. E se a barriguinha tiver meio de fora, meio escrotinha, eu não sei se eu vou gostar. Mas eu gostei disso aqui. Se você é uma pessoa que gosta dessa área exposta, isso aqui é pra você. Realmente é bom que entra um arzinho assim, sabe? Um ursão segurando vários ursinhos. Olha que bonitinho. Eu sei que você quer ser abraçado por vários pequenos ursinhos, pequenininhos, sem boca. Porque ursinho sem boca, ele tem um apelo melhor, entendeu? Ele não é nem feliz, ele não é triste, ele é sem boca. Eu sinto que eu tô com 38 graus agora, porque tá muito calor aqui e eu tô com febre. E agora eu vesti isso. Eu tô tipo assim, eu aumentei 3 graus. Vem um elástico aqui pra sua barriga, ele fica bem apertadinho. Mas você pode apertar mais pra prender todo o seu ar. E eu acho bonitinho dormir assim. Não sei, tipo assim, eu não estaria me vestindo pra ninguém, porque eu durmo sozinha. Eu estou derretendo por dentro. Capaz de escorrer toda a pele agora. Olha só quem veio para cima novamente. Se não é você. Olha isso aqui. Se não é um charme. Uma blusa, uma camisona, camisona mesmo, de animal print. Você pode ver aqui, é uma zebra. Não é de verdade, é artificial. Porém, ela é uma zebra bonita e cheirosa. Eu, inclusive, peguei aqui o meu perfume para colocar nessa roupa, porque essa roupa, ela é proibida de ser usada sem perfume. Ela é uma roupa de classe. Eu vejo isso. Quando eu vi ela em promoção, eu falei: não, é você mesma, pra sempre, eu e você. Porque realmente, eu sou uma pessoa que não gosta da oncinha. A estampa de oncinha acho que já deu, já saturou por muitos anos, décadas. Chega. Eu não gosto, nunca gostei. E eu não consigo abotoar esse negócio. Eu tô me dando um pouco de desespero. Ela tem uma textura, um peso diferente. Porque ao mesmo tempo que é um leve chique, sabe? É um leve diferente, é um leve que cai diferente. Olha só, você pode ver? Você sente a textura aqui. É uma textura boa, não é uma textura vagabunda. Ela é fina, porém ao mesmo tempo ela é grossa. Nem me pergunte, eu entrei também nesse parafuso, mas achei interessante. Eu adoro quando tem golinha. E o que eu mais gosto disso aqui é que é um conjuntinho. Olha só que bonitinhozinho. É uma camisona com uma calça super alta, tão alta que virou meu sutiã um pouco. Coloca um salto, não sei, alguma bolsinha assim de lado. E aí vai assim, ó. Vai parando. Eu não tenho muito medo pra onde ir
Esse é o mais longe que eu consigo ir, mas realmente... Realmente, acho que vale muito a pena. Você cruza aqui, ó. O pé, olha que chique. Talvez colocar um brincando... Não, um brinquinho. Um brinquinho. E uma bolsinha pequenininha, assim. Bem delicadinha, discreta. Porque a roupa em si, ela já fala por si só. Sua personalidade, seu estilo, seu gosto. O que, que você gosta. Você ama a natureza, os animais. Você abraça a fauna e flora. Levar pra 1,90m novamente. Espero que você goste. Coisa mais... linda e romântica. Você deixa assim meio caidinho no ombro, assim, tipo uma camponesa de negócios. É um rosinha que não é um rosa choque. Ele é tipo um laranjinha bem clarinho, assim, bem coral. As florzinhas, no caso, porque ele é todo branco. Não sei, vai que você não consegue. Ele dá uma paz, esse vestido. Eu não vou negar pra vocês, que eu me sinto 37% mais em paz. Ele é todo soltinho. Aqui, ó. Ele tem um elástico aqui no meio, mas ele não é um elástico forte. Então isso deixa o vestido mais soltinho. Mas bonitinho se você tiver, tipo assim, bronzeada, sabe? Pra dar um destaque. Ele vai até aqui, ó. Não sei se você consegue ver, na verdade. Mas ele vai até... Não. Pra uma pessoa normal, vai até a coxa. Pra uma pessoa que nem eu, vai, tipo, até o depois de joelho. E eu tenho vontade de girar. Porque realmente... Ele é muito meu estilo. E deixa uns tetão, assim, né? Olha os tetão. Um chapéu de camponesa. Talvez uma fruta na mão, assim. Tipo, uma pera. Porque acho que maçã... O morango já tá batido. Então, acho que você consegue ver o conceito todo. E, tipo, um mato atrás, obviamente, né? Também é de uma camponesa suave, assim. Gostei do estilo dessa cor, um azul mais clarinho. E tem um top e uma saia, que eu já vou mostrar pra vocês. Mas olha só que bonitinho. Ele, tipo assim, tem pequenas florzinhas bem pequenininhas. E essa aqui é mais meu estilo, tipo, é mais romantiquinho, sabe? Prende bem as tetas. Ele tem esse intervalo aqui de peças, que é pra você mostrar que veio. E realmente eu achei ele muito bonito e delicado. Eu acho que eu iria numa premiação com ele. Uma premiação rural, assim, sabe? Ó, você pode ver que a saia aqui, ela tem essa super fenda. Você tem que estar com calcinha. Então ele dá uma super encorpada. E essa fenda aqui você também pode ajustar. Se você quiser ela um pouquinho mais pra baixo. Se você quiser ela um pouquinho mais pra cima, que você é uma safada. Tipo, ele tem um formato meio sereístico, né? Tipo uma coisa meio Ariel. Eu realmente me sentindo Ariel com esse vestido. É um conjunto, na verdade, né? Mas... Olha esse aqui. Esse não é perfeito pra casar no campo com ele. Olha só que bonitinho. Gente, que lindo. Vamos falar sobre. Esse vestido acho que é um dos meus favoritos. Novos favoritos. Porque ele tem laranjinhas. Laranja é uma das frutas que eu mais gosto. E eu achei que ele ficou delicado. Eu gostei que ele tem essas duas alcinhas maleáveis. Que você consegue colocar como você quer. Na altura que você quer. E realmente eu achei ele bonito e encorpado. Como você pode ver. Ele deu uma cinturinha. Eu queria, inclusive, poder estar segurando uma laranja agora pra mostrar pra vocês, que ficaria uma coisa muito conceitual. Mas, infelizmente, eu comi a última laranja hoje de manhã. Então, imaginem uma laranja, como realmente representa todas as laranjas. E é muito legal, porque é uma coisa também camponesa, é uma coisa natureza, é uma coisa, sei lá, saudável. Eu olho pra uma pessoa com esse vestido e penso, essa pessoa é saudável. Ela não faz nada errado na vida. E eu quero passar essa imagem. Todo mundo quer passar essa imagem. Teria que ter uma trançona até aqui, mais ou menos. Gosto desse corte que ele tem aqui. Porque eu acho que nunca sai da moda quando, tipo assim, tá levemente marcado o seu seio. Eu acho que dá uma super valorizada. Fica um tetãozão. Ele vai até o começo do tornozelo, pra quem tem mais tatuagem abaixo. Uma pessoa normal provavelmente viria até aqui. Mas eu gostei. Eu gostei, assim, ele é assim desse tamanho. Ele tem uma pequena fenda, assim. Só pra dar um ar sensual sem querer, sabe? Tipo... movimento da perna. Já essa camisa aqui, ela tem um valor sentimental. Ela tem um conceito. Eu não gosto de qualquer estampa, como vocês sabem. Isso aqui não é qualquer estampa pra mim. Até porque essa aqui parece eu. Essa aqui parece minha melhor amiga Raíssa. Essa parece a minha amiga Jade. E tem a Milk também, minha cachorra. É, eu gostei muito dessa estampa. Eu acho que ficou uma vibe meio turistona, assim, sabe? Se eu prender aqui um... Já vou, já sei. Olha só, se tudo não combina agora. Se eu prender aqui a câmera... Ih, gente, peraí, eu esqueci de amarrar todos os negócios desse negócio. Eu não tenho culpa se eu apareço pelada assim do nada. Não é culpa minha. Combina eu tirar uma foto sua com essa câmera antiga. Não, tem que olhar aqui. Com essa roupa. Gente, não foi isso que fez essa câmera, esse barulho? Eu sei que tem umas partes meio amassadas, mas aqui eu não passei. Eu passei tipo a chapinha enquanto tava passando minha franja. Eu dei uma aproveitada. E não tá extremamente bem passada, que eu não queria. Demora muito. Gostei, gostei da estampa. Achei tudo muito carismático, tudo muito pessoal. Tem sim uma coisa emocional aqui. Eu não sei em que ocasião eu usaria isso, pra ser bem sincero. Talvez um piquenique, alguma coisa mais de dia, assim, sabe? Mas vocês podem ver, eu voltei com a blusinha do começo. Porque agora eu peguei um macacãozinho, muito bonitinho e soltinho.
Pra colocar com ele, acho que vai combinar, pelo menos, né? Eu gostei do pano, é um pano bem levinho, assim. Tentei até procurar aqui na etiqueta qual que era o material, mas vi que tá escrito aqui JBL. Talvez se eu conectar isso aqui com a JBL, que é a caixa de som aqui de casa, talvez isso faça alguma coisa, alguma interação, assim, extraordinária. Mas, enfim, eu achei muito bonitinho. Eu quero provar você. Adorei esse tom terroso. Olha isto. Amigos, eu sei que vocês querem a dica de qual produto é esse aqui, porque vocês vão comprar. Porque esse aqui é a nova moda do mundo inteiro, que se chama camponesa safada, que é o quê? É uma camponesa de valores, mas porém de negócios. Tipo assim, ela cortaria umas árvores, árvores pro bem da humanidade. Porque assim, não é tão errado assim cortar árvore, dependendo assim do porquê. Porque eu sei que também tem umas árvores que não gostam muito de humanos, então o que que elas fazem? Elas fazem eles tropeçarem, então... Tudo bem a gente se vingar dessas árvores, dessas em especial. Como você pode ver, você pode ajustar as alças. Tem essa super fenda aqui do lado, que você pode, sei lá, colocar uma blusa mais longa, uma camiseta. Eu prefiro colocar essa cor, porque eu acho que as duas combinam bem. É, eu prefiro do que pegar uma cor mais clara pra usar com macacão. Eu acho que, tipo assim, dá uma valorizada melhor, sabe? Parece que você tá pelada mesmo. Esse aqui, ele tem um poder, isso aqui. Isso, na verdade, é um conjuntinho de uma nova mulher de negócios. Não uma mulher de negócios que quer destruir, tá toda... vestida pra acabar com a sua vida. Não, mas é uma mulher de negócios saudável. Que realmente vai fazer o seu negócio alavancar. E é isso, eu gostei bastante. Achei bem estiloso. É uma textura boa de passar a mão, trobertinha aqui. Isso é um potencial, inclusive combina bem com essa lareira falsa. É uma mulher de negócios, porém não a mais rica. Aqui está em ascensão que ainda tem uma lareira falsa em casa. 10 de 10 isso aqui. Eu acho que eu tô grávida. Meu Deus, o que será que eu tô grávida? Toda a roupa tá parecendo que eu tô grávida, gente. Será que isso é um sinal? Uma intuição gritando? Não sei se deveria fazer um teste. Agora é não menos especial. Temos El Último. Olha só este aqui. Eu não sei, não tem nada a ver com os outros. Quer dizer, na verdade tem um pouco a ver. Porque se você for ver, ele é um vestido preto floreado. Também primavera. Uma outra vibe. Uma coisa um pouco mais pegada, mais traços japoneses, assim, finos. Traços finos, bonitos. Achei ele mais estiloso do que, ai, super valoriza o corpo. Eu acho que poderia valorizar... Mas tudo bem. Porque, assim, eu acho que o estilo, às vezes, ele exige que você abra mão da sensualidade. Isso realmente faz sentido. Então, eu quase gosto muito que ele seja bem fechadão, assim, sabe? Eu gosto dos traços aqui. Isso é uma seda, né? Então, realmente, é um traço bem fino. Um tecido fino e leve. Aqui, eu acho que ele é um pouco mais transparente até. Você tá vendo que ele tem uma textura? Dá pra ver... o meu brilho do braço e uma golinhazinha. Deu uma valorizada, assim, no rosto, no olho, no olhar, né? Porque eu gosto de roupas assim. Roupas que valorizam o seu rosto. No caso, eu gostei de todas as roupas, não posso reclamar de nenhuma. E eu fico feliz, porque as coisas da Shein geralmente dão certo pra mim. É muito raramente que eu visto alguma coisa e eu não gosto. Tipo assim, dou pra alguém. Não é muito raro de acontecer. Eu realmente guardo tudo, porque eu realmente gosto de tudo. Então, só lembrando vocês, se você quiser... novas peças, tem muitas coisas na Shein que tá com muita promoção por causa do dia 9 do 9, que é a no seu número da sorte. Super promoção com até 90% de desconto em vários setores, várias áreas. Então é só você ir lá no aplicativo, colocar envio nacional e aí você pode enviar nacionalmente pra você, qualquer lugar do Brasil, de graça. Então é isso, eu tô muito feliz que eu tenho essas novas peças, essas novas roupas. Eu precisava dar uma renovada no meu armário, porque eu uso muita roupa, eu saio muito, então eu sempre acho que tá muito repetitiva, enfim, é coisa da minha cabeça. Mas eu tenho roupas novas e eu tô feliz com todas elas. E já vai chegar a primavera aqui, então... acho que já chegou, na verdade. Então eu vou usar basicamente tudo. Muito obrigada por você sempre estar aqui. Você é muito bem-vindo na minha casa, na minha vida, sempre. Um grande beijo pra você de gloss. Eu espero que você volte sempre, né? Não faz mais que obrigação também de voltar.